Bom dia, crianças. Bom dia, família. Bom dia a todos. Eu sou a professora Isabela. Tudo bem com vocês? Espero que sim, que estejam todos muito bem, pois eu também estou muito bem. A nossa vivência de hoje será uma vivência muito legal. Será três musiquinhas que vamos ver sobre alguns animais. Vamos relembrar. Quero ver se vocês conhecem. Teremos sapo na nossa música. Vocês conhecem, né? Jacaré. Hipopótamo. Elefante. Centopeia. Onça. Olha a onça e a lagartixa. Todos se lembraram desses animais? E também teremos a vovó. Então, vamos iniciar as três músicas do dia. A primeira se chama Bicho do Bocão. Vamos lá? Bicho tem bocão, que bicho tem bocão? O sapo, o jacaré, o hipopótamo e o leão. Que bicho tem bocão, que bicho tem bocão? O sapo, o jacaré, o hipopótamo e o leão. Quem é que tem coragem? Quem é que põe a mão? Eu não. Pra que boca tão grande? Pra que esse dedão? Esquece essa braveza e me dá logo um beijão. Bicho tem bocão, que bicho tem bocão? O sapo, o jacaré, o hipopótamo e o leão. Que bicho tem bocão, que bicho tem bocão? O sapo, o jacaré, o hipopótamo e o leão. Quem é que tem coragem? Quem é que põe a mão? Eu não. Que boca tão grande, pra quem desse bocão? Esquece essa vez e me dá logo um beijão. Gostaram da nossa primeira musiquinha? Vamos lá agora para a segunda, da Onça Pintada. Onça Pintada, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. Corpo de areia, fazia poeira. Onça lagartixa, sua telha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. Corpo de areia, fazia poeira. Onça lagartixa, sua orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. O tempo de areia fazia poeira. Onça lagartixa, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. O tempo de areia fazia poeira. Puxa lagartixa, sua orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Puxa lagartixa, sua orelha. Fazia poeira, puxa lagartixa a sua orelha.
essa pintada, quem foi que te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. Um tempo de areia fazia poeira. Puxa a lagartixa da sua orelha. Pintada, te pintou? Foi uma velhinha que aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Puxa a lagartixa a sua orelha. Vamos para a nossa próxima musiquinha, que é a música da Centopeia. Vamos escutar? Sem parar de bater o pé, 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 pé. Sem parar de bater o pé, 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 pé. Sem pé já vai partir. Chu, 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 chu. Tiju, chu, chu, eu vou é no caminho, passo no domínio, senta o pé e aceita. Tic-tac, passo o tempo quero descansar. Tic-tac-tac, passo o tempo quero descansar. Tic-tac, dispensa. E agora eu vou levantar. Gostaram das nossas três musiquinhas de hoje, que falava da centopeia, da onça e da lagartixa e da velhinha e também dos bichos do bocão, que é o sapo jacaré, hipopótamo e o leão. Espero que vocês tenham gostado bastante das nossas três musiquinhas daí. Tinham cantado, dançado, se movimentado, feito junto comigo. O nosso vídeo vai chegando ao fim e vai terminando aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Um super beijo. Tchau a todos, tchau família e tchau crianças. Um beijo. Tchau.